Nós acordamos com esse barulho vindo de todas as partes do céu hoje, aqui em São Paulo. É um barulho que vem de todas as partes, está aumentando. Está aumentando. Está ouvindo? Sim, eu ouvi. E vem de todas as partes. Esse mesmo barulho Ele aumenta e abaixa. é, é como se fosse uma trombeta, né? Digamos assim, né? Olha isso, está aumentando. E ele vem de todas as partes. E no YouTube há milhares de vídeos, né? Em vários lugares do mundo com esse fenômeno. Está ouvindo isso? Está mudando. Ele é contínuo. Parou. Parou? Antes ele falava. Aí, não parou não. Está diminuindo.